Devemos recolher esses itens. As duas ilhas, dois lados da mesma moeda. Delos, sagrado local de nascimento de Ártemis e Apolo. E Míconos, onde as pessoas fazem tudo o que é proibido em Delos. Leia o bilhete de novo. Mistius, portadora da águia, é você! Aldarques, o cruel líder da ilha de Delos, tira dinheiro dos nossos bolsos e comida das nossas bocas. Tudo para aplacar sua... Insaciável. Isso! Sua insaciável sede de poder! Aldarques é um deles, Barnabás. Do que estão caçando minha família? Continue. Somos um modesto, porém ferrenho grupo rebelde que pagaria generosamente por sua ajuda em derrubar nosso vil opressor. Rezo para que os ventos guiem seu navio à nossa costa, Mistius. Nosso povo está morrendo. Assinado, Kira. Chegamos bem a tempo de ajudar. Piu! Poseidon não estava tentando afogá-la. Ele estava tentando levá-la aonde deveria ir. Agressivamente. O bilhete fala onde Kira está? Há dois lugares marcados. Um acampamento ao longo da costa noroeste e um esconderijo que parece ficar embaixo da cidade. Aldarques parece ser um homem cruel. É pior que isso. Uma vez ouvi dizer que uma família atrasou seu pagamento aos deuses. Aldarques enviou seus homens à fazenda deles e tirou os pequenos da cama. Quando a Mater e o Pater levantaram para alimentar os animais, descobriram que eles já estavam se alimentando dos corpos dos seus filhos. Quanto antes eu mandar esse monstro ao Hades, melhor. Até Hades estremeceria na presença dele.
Esse lugar parece... legal. Esta ilha tem uma história gigante, amiga! Ai, não temos tempo, Barnabás. Eu falei gigante literalmente. Mykonos tem história com eles. Apolo costumava ser amigo dos Hiperbóreos do Norte Nevado. Até que um dia, eles enviaram duas donzelas e 5 dos seus homens adelos com oferendas para o filho de Zeus. E nunca mais foram vistos. E Mykonos? A ilha em si foi formada com os cadáveres de gigantes mortos pelo lendário Heracles. Minha mente divagou. O que dizia mesmo o bilhete? Mistius, portadora da águia. A versão curta, por favor. Odarkis, líder cruel, sede de poder. Pagaria generosamente. Grupo rebelde, povo morrendo. Está na hora de ver essa Kira. Vou deixar o navio pronto para caso precisemos de uma... partida imediata. Aquilo foi na Cefalônia. E culpa sua, na maior parte. Hare, Cassandra! Hare, Barnabás. O esconderijo rebelde é lá. Vamos. Vamos. Artemis das Terras Selvagens, Senhora dos Animais.
Parece um bom lugar para um esconderijo. Alguém chamado Kira. Eu vim em resposta a um pedido de ajuda. Você errou. Veio para nos espionar? Ateniense. Ou talvez você seja a própria Atena? Com um disfarce imundo. Eu vim ajudar um ferrenho grupo rebelde. Mas chego aqui e estão todos bêbados. Podarques e seus homens têm nos caçado e matado sem misericórdia. Há espiões por toda parte. Ele não descansará até matar todos seus opositores. Somos tudo o que sobrou da resistência. Essa é a primeira noite que não estamos lutando para sobreviver. E talvez seja a última. E de repente, você aparece. Foi por isso que eu vim. É o seu símbolo, certo? Você é a Michos que porta a águia de Zeus. Peço desculpas. Esses são tempos perigosos para todos que estão em guerra com o Império Ateniense e a Liga de Delos. Eu sou Kira. Achei que Delos era o coração da Liga de Delos. O maior orgulho de Atenas. E éramos. Até Atenas tomar todo o tesouro que a Liga tinha em Delos. Por quê? Para erguerem uma estátua de Atena zombando de Apolo. As pessoas imploraram para Podarques não confiar o tesouro a Atenas. Mas a sede de poder dele o ensurdeceu aos apelos do seu povo. Seu bilhete fala de Podarques. Eu vou encontrá-lo. A casa dele fica na costa, a norte da cidade de Mykonos. Mas ela é altamente protegida. Nunca conseguimos chegar perto o suficiente sem sofrer grandes baixas. Foi por isso que chamei você. Se as coisas estão tão horríveis, por que Delos não abandona a Liga? Podarques envia soldados atenienses para coletar dinheiro de todos nós. Assim que isso parar, navios atenienses reduzirão nossas ilhas a cinzas. Vim para ajudar a lidar com um homem, não para guerrear. Foi por isso que falei da rebelião para a poderosa Cassandra e também para Esparta. Podarques achou outro acampamento e enviou soldados atenienses para atacá-lo. Malaca! Você e seus rebeldes estão bêbados demais. Deixem os soldados comigo. Se acha que vou perder uma chance de matar atenienses, é você que está bêbado aqui.
Esparta atendeu seu pedido de ajuda? Um polemarco chamado Thaletas e alguns espartanos desembarcaram em Mykonos pouco antes de você. Estamos indo para o acampamento deles, certo? Thaletas precisa de nós agora, ainda que jamais admita. Parece um espartano mesmo. Melhor eu ir falar com esses titãs. Você lutou bem, Kira. Você também, espartana? Já fui, mas isso foi há muito tempo. Sangue espartano é eterno, estranha. Como se chama? Essa é Cassandra. Foi dela que falei pra você. Meu nome é Thaletas. Eu era polemarco dos espartanos aqui. Era? Nosso navio foi afundado. Nossos generais mortos. Restam poucos de nós. Todos nós perdemos irmãos na guerra.
Lamentaremos essa perda depois. Ela tem razão, não devíamos ficar parados aqui, ensopados de sangue ateniense. É seguro no esconderijo. Vamos conversar lá. Você irá ao esconderijo agora ou nos encontrará lá depois? Não há tempo a perder. Iremos para o esconderijo agora. Quanto tempo até Podarkis nos achar? Estamos debaixo do seu nariz. O nariz dele é tão empinado que ele não acharia a estátua de Artemis a Grotera nem se estivesse em cima dela. Sabemos onde ele vive. Por mim, derrubamos a porta e enfiamos nossas lanças na cara dele. Esse plano é horrível. A falange espartana é impenetrável em um ataque terrestre. Não quando vocês são só 12. Você pensa com o coração e é disso que gosto em você. Mas entenda que há um general para esses homens agora. Você precisa pensar com a cabeça. Você só sabe se esconder em cavernas e espreitar das sombras. Não viemos aqui para isso. Viemos lutar. E lutaremos. Mas estamos em desvantagem. Precisamos ser estratégicos. Cassandra, o que acha que devemos fazer? Kira tem razão. Atacá-los de frente seria suicídio. Navegar para cá foi suicídio! Meus homens estão na praia agora. E é lá que estarei. Thaletas, pare! Se decidir que realmente quer vencer esta rebelião, venha me encontrar. Ai, espartanos. Não ligue para ele. Só está precisando chutar alguma coisa. Mas fico feliz que concorde comigo, Cassandra. Me encontre no templo de Artemis. Lá poderemos discutir como derrotar Podarkis. Ah, esta será uma rebelião bem longa. Ah.
Cassandra, que bom que veio. Que bom que você não jogou outra faca contra mim. Eu sei. Você veio de tão longe. Eu fui cruel com você. Bom, você não foi a primeira. E também não será a última. As pessoas de Delos são gentis. Pelo menos eram antes dele. Podarkes. Fui caçada por aquele homem a vida inteira. Podarkes e outros como ele querem a mim e aos meus mortos. Ele executou minha família quando eu era pequena. Sobrevivi nas ruas. Fui criada por caçadores, guerreiros desgarrados e mercenários como você. Eles são minha família agora. E um dia, cravarei uma flecha em seu coração negro. Uma por cada família de Delos que ele destruiu. Então está na hora de fazer o predador virar presa. Como vamos passar pelos guardas? Soldados precisam de duas coisas para lutar. Espada na mão e comida na barriga. Tire essas coisas e eles sucumbem. Batedores informam que os suprimentos e armas de Podarkes estão nas velhas ruínas da ilha de Delos. Irei a Delos, encontrarei os depósitos deles e os destruirei.
Ela? Vamos! Precisa de algo? Minha peça. A audiência inteira foi terrivelmente afligida. Todos choraram. Eu escrevo melhor do que deveria. Você não parece feliz com isso. A peça foi banida por causar sofrimento demais. Soldados estão guardando os rascunhos no acampamento deles. Queria nunca tê-lo escrito. Até recebi uma multa. Não sei como vou pagar. Então você quer que eu te dê dracmas? Sim. Qualquer dracma que me der, ajuda. Tome, pegue isto. Ruínas de cinto.
É aqui que eu vou encontrar as armas e os suprimentos de Podarques. Tirar seus suprimentos, tirar sua vontade. Será um golpe às tropas de Podarques. Quem diria que se rebelar era divertido? De suprimentos. Tenho que destruí-la sem chamar atenção. Acho que deu. Akira vai querer ouvir as boas novas.
Maldito! Apaga! Preciso cuidar para que não me vejam. Estes limites são incríveis. O que será que protegem?
Parte santuário, parte tesouraria. Será que o povo de Delos deixou prata para trás? Vamos. Sangrando. E muito. Veio para me entregar aos sacerdotes? Depende do que você fez. Não sei se alguém te disse, mas é ilegal morrer nessa ilha abandonada pelos deuses. Me disseram, sim. Pena que ninguém avisou a fera que anda por aqui. Dracmas para quem a matar. Se for me pagar, posso caçar e matar a fera para você. Já ouvi outros caçadores dizerem a mesma coisa. Mas ainda estou com as dracmas. Já cacei muitas feras. O que estou caçando desta vez? Eu a chamaria de urso, mas seria mentira. Essa criatura é o pesadelo de Ártemis. Onde está a fera agora?
Me afastei o quanto pude daquela coisa. Você a encontrará a norte daqui, perto da costa. Basta seguir a trilha de corpos. Quanto maior a carnificina, mais perto estará. Você não é natural deste lugar, é? Eu vim de Arcádia. Mas Corinthia é o meu lar. Eu vou achar a fera e matá-la. Tente não sangrar até a morte até eu voltar. Uma fera forte, mas não pertencia a este lugar.
Uma marca sangrenta de mão. Não é antiga. Um naufrágio. Talvez explique como o urso chegou em Delos. Diz aqui que o urso veio de Arcádia. Aquela mulher estava contrabandeando a fera. Mas por quê? Não tenho mais nada a achar aqui. Melhor voltar até a mulher. Você sobreviveu? E o monstro? O urso está morto e você me deve o pagamento. Mas antes vamos falar de você. Arcádia, não é? Sim. O urso foi contrabandeado de Arcádia. Achei um registro do que havia no seu navio e as marcas sangrentas das suas mãos. Fale! Está bem, está bem. Estávamos contrabandeando o urso para um tal de Sargon. Poseidon não gostou muito. Uma das tempestades dele nos fez naufragar aqui. E aquela fera terrível se soltou. Atacou a tripulação direto. Isso explica os corpos. Eram a minha família! Você já sofreu muito. O povo de Delos não vai morrer por não saber disto. Uma Mistius com coração. Você é tão rara quanto aquele monstro. Tome! Pegue as dracmas que me restam. Pare. E não deixe o povo daqui te ver sangrando por toda parte.
rostos horríveis. Sócrates, você sempre faz amigos aonde quer que vá, não é? Cassandra, que agradável surpresa. O que traz você a Delos? Estou ajudando um grupo de rebeldes. Mas eles precisam mesmo de ajuda? A decisão de se rebelar não basta para libertar alguém da opressão? Ah, pode ir parando. Não vou entrar em outro desses debates de novo. Logo agora que eu adoraria ouvir sua opinião sobre uma questão. Tá bem. Soldados capturaram um rebelde. Ele roubou do santuário para ajudar a financiar a rebelião. Quando guardas tentaram prender o homem, ele matou um deles. Um assassino em Delos. Provavelmente vão matá-lo. De fato, mas é ilegal tirar a vida dele aqui. Então, ele aguarda seu destino, ser transportado para Mykonos. Onde eu entro nisso? Você diria que esse rebelde merece morrer? Que matá-lo seria fazer justiça? Deixe-me responder perguntando o seguinte. O que exatamente é justiça? Brilhante questão. Ele roubou o que é errado. Mas foi pela liberdade do seu povo. O que é correto? Ele matou alguém? Apenas para se salvar. Ele quebrou uma lei sagrada e a quebrou estando ciente. Então está dizendo que ele pode matar e roubar, mas que se macular a terra, ele deverá ser morto? Não estou dizendo nada. Mas quando nos afastamos da lei, não agimos como animais? Ah, você já sabe minha opinião. Posso ir agora? É claro, é claro. Mas tem só mais uma coisa. Sempre tem. O rebelde está sendo mantido a norte daqui, no estiatório. Eles vão mandá-lo para Mykonos amanhã. Espere. Tudo isso para me convencer a salvar o homem? Convencer? Jamais. Mas estou curioso. Agora que sabe onde ele está sendo mantido e por quê, você o salvará? Vou fazer uma visita a esse rebelde. Me parece que temos muito em comum. Achei que faria, mas eu não tenho dracmas para dar. Apenas conhecimento. O que deveria ser mais desejado por ser perpétuo, não transitório. Bom, isso é alguma coisa? Acho. Do próprio Apolo. Impressionante.
Kira virá e matará todos vocês! Foda! Muito obrigado, Mícios. Eles iam me matar, mas você... Outros seres virão. Rápido, me siga. Eu te vi. Você gosta de derramar sangue em solo sagrado, igual a mim. Não sou como você. Agora cala a boca e me siga antes que mate nós dois. Morte aos nossos opressores e a todos os outros que tentarem tomar a ilha de Delos. Seu povo é livre! Mais do seu povo vai morrer se não se calar. Silêncio foi a causa disto. Gritaria até meus pulmões sangrarem e todos os soldados morrerem! Malaca! Sócrates, outra pessoa de fora. Ah, Cassandra, ver você em Delos deixa meu coração aliviado. Então me diga, como foi seu encontro com o prisioneiro rebelde? Você não disse que ele era um lunático extremista?
Ah, mas quem sou eu para julgar o que é demais ou loucura demais? Não passamos dos limites, às vezes? Ele teria jogado você e suas filosofias para dentro do mar. Talvez quando eu era mais magro, tanto em peso quanto em filosofias. Então, diga-me, conseguiu resolver a situação sem derramar sangue? O rebelde tinha guardas. Eu os libertei. Interessante. Você achou que a vida de um ladrão e assassino valia mais do que a de soldados cumprindo seu dever? Eu nem estava pensando nele, para falar a verdade. E quanto ao rebelde? Ele está morto. Foi melhor assim. Melhor para Delos? Melhor para a rebelião ou para você? Sim. Nossas escolhas são como ondulações na água. Parecem pequenas e insignificantes no início, mas podem se tornar ondas gigantescas quando chegam em seus ciclos finais. É um prazer, Sócrates. Posso sempre contar com você para me dar uma dor de cabeça terrível. O prazer é meu, Cassandra. Espero vê-la em alguns simpósios novamente. Não fique no aguardo.